Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vai essa força? Aqui o prof. Alonso na área, professor de pedagogia para concurso público. Vamos fazer agora o nosso simulado sobre GAMP e G. Vamos fazer a correção do nosso simulado. E se você não fez ainda o simulado, você encontra ele aqui na descrição do nosso vídeo aqui do YouTube. Faça o simulado e depois vem assistir a correção. Se você já fez, vamos embora. Vamos fazer aqui a correção antes de iniciarmos as questões. Eu preparei aqui para vocês uma rápida revisão de Jean-Piaget que vai ajudar na resolução das questões. Vamos fazer algumas lembranças. E vou destacar aqui os pontos mais importantes onde você obrigatoriamente tem que saber para a prova, ok? Obrigatoriamente. Claro, Piaget é um autor que não dá para eu resumir numa tela aqui de slide de apresentação. Mas eu tentei trazer aqui o que é muito importante sobre Jean-Piaget. Você precisa saber de trás para frente. Legal? Então olha aqui na telinha. Vamos lá, nosso simulado sobre Jean Piaget. Olha, aqui, o nosso camarada Jean Piaget. Vamos lá, vamos fazer a nossa revisão. Jean Piaget, pessoal, era um suíço, tinha formação como biólogo e psicólogo. Ele trabalha a epistemologia genética. Vocês vão ver muitas questões relacionando Jean Piaget à epistemologia, ao estudo do conhecimento genético. Então, ele relaciona esse estudo do conhecimento, esse estudo de como o indivíduo, como a criança aprende relacionando a genética. Claro que sua formação como biólogo teve grande influência nessa sua teoria. Jean Piaget é considerado o pai do construtivismo. Isso aí é obrigação sua saber para a prova, senão você não vai andar em nenhuma questão, tá ok? Tem que relacionar automaticamente Jean Piaget com... Construtivismo, ele é o pai do construtivismo. O que é o construtivismo? O construtivismo é uma teoria relacionada à forma com que o indivíduo aprende, é, obtém o seu conhecimento. Esse construtivismo remete à ideia de construir o conhecimento. Um tijolinho de cada vez. Imagine que você tem que construir um muro. Né? Como é que você começa? Colocando tijolinho por tijolinho, monta a sua base depois vai colocando mais tijolinhos em cima e assim vai, não é? Na teoria construtivista de Jean Piaget relacionada à educação, é parecido. O indivíduo primeiro ele aprende um pouquinho, gradualmente ele vai aprendendo mais de acordo com os seus esquemas, eu vou falar já já dos esquemas, e de acordo com a sua faixa etária, que na verdade tem a ver com o seu desenvolvimento cognitivo, das suas estruturas cognitivas que tem relação com a idade, eu vou mostrar para vocês já já. Então, construtivismo é essa ideia de do indivíduo ir construindo o seu conhecimento gradativamente, ok? Legal. Então, Piaget, construtivista. Não podemos errar isso aí. Eu não vou fazer uma questão sobre isso. Continuando, Piaget também ele entra na classe dos interacionistas. Vocês vão ver várias questões também relacionando não só a Piaget como outros autores, principalmente Vygotsky como interacionistas, de fato eles são. O que é o interacionista? É aquele que trabalha uma interação do indivíduo com o ambiente, ok? É, existem, por exemplo, teorias que trabalham o, o desenvolvimento, o, a aprendizagem, com base somente no indivíduo. Desconsidera o ambiente, desconsidera o meio, desconsidera as relações sociais, como se o indivíduo aprendesse Somente em função dele mesmo, não precisaria ter contexto cultural nada. Ok? Esse é um tipo de teoria. Existe uma outra teoria que vai trabalhar o seguinte: olha, não importa o indivíduo, o que importa é o ambiente, o que importa é o contexto. É uma outra corrente. É uma outra coisa. Nós temos, estamos falando de uma corrente do inatismo, uma corrente do empirismo. Só que Jean Piaget, assim como Vygotsky, e eu estou citando aqui Vygotsky porque nós vamos fazer uma questão de Piaget e Vygotsky porque é muito comum cair uma questão comparando os dois. Então, tão importante quanto saber o que é Piaget, é importante o que não é Piaget, o que é Vygotsky. Tá? Piaget, assim como Vygotsky, eles vão falar o seguinte, opa, ó, o indivíduo é importante, mas o ambiente, o meio também. É preciso considerar os dois em conjunto. É preciso fazer uma interação dos dois. Por isso ele é um interacionista. E qual é a grande diferença entre Piaget e Vygotsky? Piaget... Ele vai dar, ele vai reconhecer que os dois são importantes, indivíduo e ambiente. Só que Piaget vai dar mais importância ao indivíduo. Inclusive ele vai trabalhar a questão genética, a questão do desenvolvimento genético, biológico do indivíduo. Ele vai dar mais importância ao indivíduo. Já Vygotsky ele dá mais importância ao ambiente, mais importância ao, às relações, ao contexto, à história do indivíduo, à cultura. Mas ele também, Vygotsky também entende que o tipo indivíduo tem importância, claro. Só que um dá mais importância para uma ou outra coisa, ok? Então, Piaget vai dar mais importância para o indivíduo, reconhecendo a importância do ambiente. Vygotsky vai dar mais importância do ambiente, reconhecendo também a importância do indivíduo. Tanto é que Vygotsky, ele não é só chamado como interacionista, mas também como um sócio-interacionista. Porque ele dá mais importância ao social, a questão do contexto, ok? Mas os dois são interacionista, beleza? Voltando aqui para a telinha, além de Piaget trabalhar a epistemologia, genética, vocês vão ter que saber isso para a prova, que ele trabalha o construtivismo, inclusive é considerado o pai do construtivismo. Guardem essa informação. Piaget também é um interacionista. Piaget também trabalha esses três conceitos aqui: assimilação, acomodação e equilibração. Vocês vão perceber na sua prova muitas questões relacionando Piaget com equilíbrio. Inclusive, eu trouxe uma para vocês aqui. Piaget com equilíbrio. Ele trata da equilibração. Tudo está relacionado com os esquemas de conhecimento do indivíduo. É como se o indivíduo dispusesse de um esquema de conhecimento. O esquema dele está pronto. Só que esse indivíduo teve, em algum momento, contato com algo novo. Algo que não estava dentro do esquema de conhecimento dele, algo novo. O que, é que vai acontecer? Segundo o Piaget, vai ocorrer. Primeiramente, uma assimilação. O indivíduo, o Piaget fala muito das crianças, né, indivíduo. inclusive nós vamos fazer uma faixa etária aqui que vai começar desde zero ano de vida. Muito de criança, mas vamos lá, um indivíduo. O indivíduo, ele vai primeiro assimilar. Aí, a assimilação, ele vai assimilar o um conteúdo. Ele vai assimilar, mas ele não vai alterar. O esquema dele de conhecimento. Ele mantém ainda o esquema dele. Por enquanto, ele só está assimilando. Legal, depois que ele assimilou, ele vai tentar trazer aquilo para a vida dele. Ele vai trazer aquilo para o esquema dele. Agora, ele vai ter que alterar o seu esquema de conhecimento. A partir do momento que ele faz uma acomodação. Quando ele faz a acomodação, ele está mudando a sua estrutura, o seu esquema. Então, primeiro a assimilação, depois vem a acomodação. Na assimilação, não há alteração dos seus esquemas. Já na acomodação, há alteração. Se você souber isso, você resolve a questão na sua prova. Depois que houve a acomodação, legal. O indivíduo fica zen de novo. Fica equilibrado. Legal. Aquilo que era novo, que estava me perturbando, já está aqui acomodado no meu esquema. Eu já alterei meu esquema, já adaptei esse novo conhecimento ao meu esquema, estou equilibrado. Olha o equilíbrio dele aí. Opa! Surgiu algo novo de novo. Ocorre um desequilíbrio, o indivíduo vai fazer aquela assimilação. Juntamente com a acomodação, estou equilibrado de novo e fica nesse ciclo. Legal? Então, isso está relacionado com o esquema do indivíduo. Assimilação, acomodação e o equilíbrio. Naturalmente, quando surge algo novo, ocorre um desequilíbrio, todo ciclo de novo para voltar a um equilíbrio. Legal? Não esqueçam disso para a prova. E não menos importante, talvez até mais importante vamos falar aqui dos quatro estágios de desenvolvimento cognitivo do indivíduo desenvolvimento das estruturas mentais do indivíduo. Isso tem muito a ver com genética, tem muito a ver com biologia. Ele desenvolveu essa teoria que cai, mas cai muito em prova cai cai muito, você precisa saber os quatro estágios desse desenvolvimento o primeiro. É o sensório motor, ele ocorre numa faixa etária ali de 0 a 2 barra 3 anos de idade. Vou escrever aqui anos, é mais fácil para vocês. Então é a faixa onde o indivíduo nasce e vai até seus e 3 anos. É uma fase que essa criancinha, esse bebezinho, ele está aprendendo os sentidos. Ele está aprendendo os movimentos, por isso o sensório motor. A criancinha está nessa fase, sensório motor. Depois dessa fase, vamos colocar aqui a faixa etária de 2 barra 3 anos até 6 barra 7 anos, o indivíduo entra numa fase pré-operatória. Por que pré-operatória? Porque ainda não é operatória. É antes de ser operatória. Por isso, pré. Vocês vão perceber que nas próximas fases já entra a operatória ou operações. Mas, por enquanto, não. Pré-operatória quer dizer que a criança... Ainda não faz operações, não consegue fazer reversões. Quer ver um exemplo? É, você pergunta para a criança: quanto é 2 mais 3? Ela responde 5. E quanto é 5 menos 3? Ela não consegue reverter. Ela não consegue voltar ao ponto inicial. Outro exemplo: você pergunta para a criança: é, quantos irmãos você tem? Aí a criança responde: Eu tenho uma irmã. Aí. Volta o adulto e pergunta para a criança: legal. E sua irmã? Quantos irmãos ela tem? Naturalmente é ela que é a irmã, mas ela não consegue pensar como irmã da irmã. Ela diz: a minha irmã não tem irmão nenhum, só eu que tenho. Então ela não consegue reverter. Ela não consegue fazer operações. Inclusive a gente chama isso de uma fase um pouco egocêntrica. A criança vive uma fase egocêntrica de dois a três anos até cinco a seis anos, porque ela só consegue pensar nela. Ela não consegue pensar fora dela. A gente chama, vocês vão ver questões relacionando essa fase a um período egocêntrico, ok? Superada essa fase, a criança já começa a fazer operações, já começa a fazer as reversões, já entra na fase operatória concreta. Por que operatória concreta? Já vou adiantar para vocês que na, nessa fase 4, a criança já vai entrar, na verdade, já não é mais criança, é um adolescente, vai entrar na operação abstrata. Mas aqui na 3... Essa criança que vai ficar aqui na faixa de 6 barra 7 anos até 11 barra 12 anos, ela consegue fazer operações, mas operações concretas, operações que ainda não são abstratas. O que é uma operação abstrata? Aquilo que está na imaginação, no imaginário. Ela consegue pensar, refletir sobre algo que está além de algo concreto, de algo físico para ela. Pensar no abstrato ainda é mais difícil para essa criança. Então ela está ainda numa fase de operação concreta. Superada essa fase, operação concreta, Piaget fala que isso ocorre em torno de 11/12 anos para cima. Agora, esse indivíduo que já não é mais a criança, é um adolescente, segundo o ECA, a partir dos 12 anos de idade completo já é um adolescente, ele já entra numa fase de operações, num estágio de operações formais, que é onde vai ser trabalhada operações abstratas, questões abstratas. Legal? Então isso é muito importante que você saiba para sua prova, tá? Tanto a primeira fase sensório-motora, a segunda fase pré-operatória, a terceira fase operação concreta ainda e a última operações formais que está relacionado com o um abstrato. É preciso entender essa faixa etária de 0 a 2, 3 anos, tá? De 3/6 7 anos, de 6 7 anos até 11, 12 de 12 anos para cima. Piaget ele tá fazendo uma relação com a aprendizagem da criança em função da sua faixa etária, ele diz o seguinte: Olha, não adianta tentar ensinar algo do abstrato, ainda operação abstrata, por uma criança que ainda está na fase pré-operatória, não consegue nem fazer a operação. Ela não vai aprender. É isso que ele diz: ela não vai aprender. Tem que respeitar o desenvolvimento, tem que respeitar o tempo dessa, dessa criança. E ele generaliza: ele fala que todas as crianças. Tá? Tem que seguir mais ou menos essa faixa etária. Lógico, tem uma variação de dois anos ou três anos, né? até seis, sete anos, mas ele generaliza, ele universaliza essa teoria dele. Tá? E Vygotsky, em oposição a essa teoria, ele fala: Não, calma aí. Claro, é preciso respeitar o desenvolvimento do indivíduo, mas também não podemos generalizar dessa forma, não, como você está fazendo, Piaget. Vygotsky ele fala: olha, não adianta nada é, esse indivíduo. Esse indivíduo ter a sua faixa etária conforme você está falando, se ele não tiver contato com o meio, se ele não tiver contato com o ambiente, com outras pessoas, com cultura. Isso é mais importante do que o desenvolvimento da criança. Segundo Vigótico, olha, é por causa disso que eu estou falando que tem pessoas com 10 anos de idade que estão no mesmo nível cognitivo de uma criança de 7 anos que evoluiu muito mais. Por que evoluiu muito mais, mesmo estando em faixa etária diferente? Porque teve acesso a conteúdo, conhecimento, a um ensino melhor. Então Vygotsky, ele vai, vai se opor. Não, não é por aí. Também não dá para universalizar assim não. Essa é uma das grandes diferenças entre um e outro, ok? Entre Piaget e Vigotsky. Então assim a gente fecha os quatro estágios, pessoal. Vocês precisam saber esses quatro estágios de trás para frente. Cai muito em prova, cai demais. Legal? Foi isso, pessoal. Claro, a intenção não é reduzir Piaget a um slide aqui, com quatro itens, mas o objetivo foi trazer os principais pontos, apontamentos. Piaget é muito mais do que isso aqui, não tenho a menor dúvida. Mas o objetivo foi trazer os principais apontamentos dele para você tentar resolver o maior número de questões possíveis relacionadas a Piaget. Legal? Gostaram? Vamos embora então fazer as nossas questões. Vamos lá para a questão número um. Vamos lá. Deixa eu jogar para a telinha aqui. Questão número um. O princípio segundo o qual o desenvolvimento do indivíduo se dá por estágios evolutivos do pensamento a partir da sua maturação e suas vivências, presente na obra de Piaget, faz parte da teoria. Então vamos lá, teoria behaviorista, teoria comportamentalista. Isso aqui tem muito a ver um com o outro: comportamento com. Behaviorismo em inglês, né? É comportamento. Olha aqui. Construtivista renovador evolucionário, Piaget era o que? Era um Piaget, era um construtivista, inclusive, ele é o pai do construtivismo. Não dá nem para pensar, meio segundo para resolver essa questão, por mais que você nem saiba o que quer dizer as outras opções aqui. Piaget, construtivista, ok. Legal, vamos para a questão número 2. Jean Piaget desenvolveu estudos. Psicogenéticos, olha a genética entrando aqui, com o objetivo de compreender como o ser humano conhece o mundo e descobrir quais seriam os mecanismos cognitivos utilizados pelo homem para conhecer este mundo. A teoria Piagetiana preocupa-se em compreender a gênese e a evolução do conhecimento humano e, diante desse objetivo, procura identificar quais são os mecanismos utilizados pela criança para conhecer o mundo. Piaget afirma. Que há uma diferença qualitativa entre a lógica infantil da criança e a lógica do adulto, pois os processos de construção da cognição humana se tornam complexos com o passar do tempo. Olha o que ele está dizendo aqui: olha, tem que esperar o tempo passar. As estruturas, a construção da cognição, a estrutura cognitiva, ela vai se desenvolvendo, ela vai se tornando mais complexa com o passar do ano, é preciso aguardar aquelas faixas etárias que nós vimos. De acordo com as pesquisas de Piaget, Piaget elabora algumas, algumas categorias para compreender o processo de desenvolvimento humano. Sendo uma categoria fundamental, vamos lá, o intervalo, cooperação, o ambiente, a socialização. Opa, olha aqui a equilibração, olha o equilíbrio aqui. Então é preciso que vocês relacionem também de uma forma muito rápida Piaget. A ah, equilíbrio, equilibração, equilibração. Nós falamos de acomodação, falamos de assimilação, não foi? Equilibração, equilíbrio, ok? Também é para fazer essa associação bem rápida, ok, galera? Não é para ficar perdendo muito tempo aqui, não. O enunciado é grande, mas a alternativa aqui, você já sabendo da ah, PIAG, interacionista, construtivista, equilibração, os quatro estágios. Você nem perde muito tempo aqui. Tá bom? Vamos para a questão número 3. De acordo com ele, Piaget, o desenvolvimento cognitivo ocorre através de diferentes etapas, nós não vimos quatro etapas ou quatro estágios? Segundo o pesquisador, as crianças de 0 a 3 anos estão no período sensório motor, foi o que nós vimos, não foi? Essa criancinha de 0 a 2/3 anos no período sensório motor, Fase em que ela entende o mundo por meio de. Vamos lá, por meio de linguagens, de imagens mentais. Com 0 a 3 anos ela já está compreendendo o mundo? Por meio de imagens mentais? Negativo. Imagens mentais já está na questão do abstrato, né? Do pensamento lógico, das categorias. Esse pensamento lógico ele já se inicia na fase operacional. Lá na operação concreta já tem pensamento lógico. Opa, olha aqui. Sensações e movimentos. Sensações, vamos puxar a setinha aqui. Sensório. Movimentos, motricidade. Motor. É uma questão até relativamente fácil, porque tu associa sensório e motor com sensação e movimento. Letra C. Esquemas de ação, comparação, não. Classificação, relações com objetos também não. Criancinha de 0 a 3 anos. Está nessa faixa aqui. Nessa etapa, nesse estágio das sensações, dos sentidos e dos movimentos da motricidade. Questão tranquila, letra C, vamos para o número 4. Vamos lá, as teorias de aprendizagem são modelos teóricos desenvolvidos cientificamente para explicar como ocorrem os processos de ensino-aprendizagem no transcorrer da história da psicologia do desenvolvimento humano e da psicologia da educação, buscando dar respostas às perguntas e indagações surgidas nas instituições de ensino. Sobre a teoria de Piaget, leia as afirmativas: Bom, um. Piaget teve uma preocupação eminentemente pedagógica, ou seja, esse autor teve como centro de suas investigações o sujeito de ensino à aprendizagem. Pessoal, dizer que a teoria de Piaget é eminentemente pedagógica é um erro. Eminentemente pedagógica está relacionada à questão didática, a questão. Não! E a questão biológica? Ele fala que depende do desenvolvimento genético das, da. Do desenvolvimento da cognição do indivíduo e a questão genética, eminentemente pedagógica, negativo. Marque isso como errado. Número um, aqui ó. X, tomou um X aqui. Dois, a teoria de Piaget não é particular sobre um domínio particular, mas sim um marco de referência teórico muito vasto que permite compreender de maneira nova qualquer processo de aquisição de conhecimento. De fato, Piaget, ele trabalha essa questão da aquisição do conhecimento, nós estudamos os esquemas, não é isso? Onde ocorre primeiro uma assimilação, vou abreviar aqui, assimilação, depois uma acomodação e aí chega-se num equilíbrio, não é isso? Isso aqui é tudo relacionado ao esquema, a forma com que ocorre essa aquisição do conhecimento. Piaget fala isso. Piaget não fala algo, um domínio particular, mas realmente Piaget ele é um marco referencial teórico. Piaget ele é mundialmente conhecido por sua teoria. É uma referência teórica muito vasta que permite compreender a forma de aquisição. Tá certo isso aqui. Primeiro dois, vou circular aqui. Circulei está correto. Se eu marquei um X, está errado. Três. O autor Piaget propôs um método de ensino... E elaborou material pedagógico, oferecendo caminhos de subjetividade para o sujeito. Não. Piaget desenvolveu uma teoria de aprendizagem, mas isto não é um método de ensino, uma forma de ensinar. Isto não é uma forma de ensinar. É uma teoria sobre como as crianças aprendem. Essa questão de ter que aguardar o tempo certo para a cognição da criança se desenvolver. Essa questão da forma com que o conhecimento ele é adquirido por meio de assimilação, acomodação e equilíbrio, mas não é um método para ensinar, ok? Também Piaget não teve como foco elaborar material pedagógico, não, não, mas sim uma teoria relacionada à psicologia da educação, ok? Três errada, quatro. Para Piaget, no construtivismo a aprendizagem só ocorre mediante a consolidação das estruturas do pensamento. Portanto, a aprendizagem sempre se dá após a consolidação do esquema que a suporta, né? Ocorre a primeira a simulação, depois a sua o seu esquema vai ser alterado para receber aquele conteúdo, vai ocorrer então uma acomodação e aí finalmente ocorre um equilíbrio, a consolidação desse esquema. A 4 está correta. Então, vamos ficar com 2 e 4 gabarito a letra E. Vamos para a última questão? Fechar o nosso simulado aqui? Vamos lá? Questão número 5. Na obra de Vygotsky, Aprendizado e Desenvolvimento, ao comparar as teorias de Piaget e Vygotsky, a, autoria, a autora chega à conclusão de que? Eu trouxe essa questão propositalmente, como eu disse bem lá no início, quando eu fiz o resumo com vocês, porque é tão importante quanto saber o que é Piaget, é saber o que não é Piaget. Vocês vão se deparar com muitas questões relacionando principalmente Piaget com bigode, ok? Os dois têm muitas semelhanças, mas têm muitas diferenças. A começar, os dois são interacionistas. Os dois entendem o indivíduo e o ambiente como importantes, não só um ou só o outro, mas os dois são importantes. Mas a grande diferença é que Piaget dá mais importância ao indivíduo, a questão genética, o desenvolvimento genético, Piaget dá mais importância. Ao ambiente, à questão social, à questão cultural. Tanto é que Vygotsky ele é chamado de sócio-interacionista, justamente por dar mais importância a essa questão social. Mas os dois são interacionistas esse é o primeiro ponto em comum. O ponto que não está em comum é essa questão da importância que cada um dá mais em relação a um ao outro. Piaget ele vai falar que o conhecimento ele vai sair de dentro para fora é algo interno do indivíduo para fora. Vai ter importância ao fora, ao ambiente, com certeza, mas ele parte de dentro para fora. Já Vygotsky diz o contrário. Ele vai falar: "Não, esse conhecimento ele vem de fora, do contexto do social para dentro". Ele entende que o indivíduo é importante, é preciso respeitar esse tempo do indivíduo, mas mais importante que o indivíduo é o social, é o ambiente, o fora. Então esse conhecimento vem de fora para dentro. Já é uma outra diferença muito importante entre os dois autores. Vamos agora fazer aqui as nossas a nossa questão analisando as alternativas. Vygotsky desenvolveu uma teoria útil, à psicologia da educação, mais consistente que a de Piaget. E sendo assim, deveria ser adotado como referência básica na educação. Não é por aí também. Dizer que Vygotsky, a teoria dele é mais importante, é melhor do que a Piaget, você não vai encontrar isso em livro nenhum. Você vai encontrar livros com abordagem dizendo, apontando abordagens diferentes dos autores, tanto de Piaget quanto de Vygotsky. Abordagens diferentes, mas dizer que uma é mais importante que a outra não, as duas têm valor. As duas são importantes, as duas nos causam reflexões. OK? Mas dizer que uma é mais importante que a outra, você não encontra isso. Falso. B. Piaget acredita, acreditava que o ser humano é essencialmente histórico. Não, quem vai falar isso é Vygotsky. Questão do social, questão histórica, questão cultural é mais importante. Não é Piaget, é Vygotsky. Ok? Falso. C. Vygotsky procurou desvendar as estruturas e os mecanismos universais de funcionamento psicológico do homem. Não, quem fez isso foi Piaget. Não nos falamos das estruturas. A questão dos esquemas, da estrutura cognitiva. Não falamos que Piaget universalizou, dizendo que crianças de 0 a 2, 3 anos fazem isso? Crianças de 3 a 6, 7 anos fazem isso? Isso é uma forma de universalizar. É justamente o que Piaget não concorda. Então, a sexta é errada. D. Ambos utilizaram uma metodologia de pesquisa que buscava resultado estático, expressa em medida quantitativa válida, e aplicáveis em qualquer parte do mundo? Não, não tem nada a ver isso aqui, está errado. Não tem nem sentido. Uma, uma, uma pesquisa focada em, em, em métodos quantitativos, então a gente se desconsidera o um indivíduo, toda uma questão qualitativa, falso. Letra E, ambos são interacionistas? Opa, verdade, ambos são interacionistas. Postulando a importância da relação entre indivíduo e ambiente. Na construção do processo psicológico. Maravilha! questão está correta. Os dois são interacionistas, os dois entendem a importância dessa relação do indivíduo com o ambiente. A diferença é que Vygotsky vai dar mais importância ao ambiente, Piaget vai dar mais importância ao indivíduo. Legal? Então é isso aí, galera. Fechamos as nossas cinco questões, fechamos o nosso simulado. Deixo desde já o meu muito obrigado pela paciência com o prof. Espero que tenham gostado das nossas questões, da explanação aqui. Olha o meu Instagram, alonso.prof. Fiquem à vontade para seguir o professor. Vocês vão encontrar aqui no Instagram materiais, simulados, resumos, mapas mentais, agenda de aulas gratuitas. E aqui também o meu canal no Telegram. Também você vai ter um acesso direto com o professor. O professor vai mandar mensagem para você. Se você entrar no meu canal flix é bem bacana, vai ter muita coisa legal lá para vocês também. Ok, pessoal? Então é isso aí. Fim de papo, fechamos o nosso simulado, nossas cinco questões sobre o Piaget. Espero que tenham gostado. Se gostaram, dê o um like aqui no Prof, dê um like no YouTube, e assim a gente traz cada vez mais simulados, mais assuntos para vocês. Ok? Gostaram? Quer um simulado? Faça a sua sugestão, coloque aí no comentário, Eu gostaria de um simulado. De qual assunto? De algum autor, de alguma lei, de um. de um, Enfim, fique à vontade. É só dizer aí. Faça o seu desejo, faça o seu pedido, quem sabe, né? O nosso próximo vídeo. Não é. A gente não atende o seu desejo. Ok, galera? Então é isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado. E até a próxima. Fique com Deus. Tchau, tchau.